Sesta, sou professor da FGV do Rio e atuo como árbitro e parecerista. Em 2015, um juiz federal de Nova York condenou uma empresa brasileira aberta a indenizar acionistas de portfólio. Essa condenação turbinou uma série de arbitragens no Brasil. Centenas, às vezes milhares, de acionistas se juntaram em diferentes grupos e iniciaram arbitragens contra as mesmas companhias. As requeridas, os direitos de pedir, os pedidos e os fatos são praticamente idênticos. Importante, Brasil é o único país do mundo que permite e incentiva arbitragens no âmbito da companhia aberta. Isso foi uma decisão tomada pela antiga Bovespa em 2001. Hoje, 170 companhias abertas são sujeitas às arbitragens obrigatórias. Essa grande inovação do Brasil passa recentemente por um desafio. 7 anos depois da decisão de Nova York, ainda não foi proferida nenhuma sentença arbitral final. Algumas sentenças parciais já foram anuladas, pelo menos em primeiro grau. Vale dizer que para o mercado é muito importante ter decisões definitivas num prazo razoável, que podem ser iguais ou diferentes de Nova York. O que não é sustentável é a incerteza. Esse tema de grande importância será discutido num evento no dia 6 de junho no STJ com a minha participação.